Meio-dia e 42. Mais uma. Mais uma. Mais uma mulher encontrada morta em Curitiba. O corpo estava no fundo de um terreno. E tudo indica, a gente vê aí nas imagens, que pode se tratar de um crime. Curiosamente, o caso ocorreu quase em frente a um módulo da Polícia Militar. E as informações chegam agora com o nosso William Bittar. Um carrinheiro que fazia limpeza de um terreno baldio no bairro Boqueirão teve uma surpresa. Enquanto trabalhava nesta quinta-feira, como faz a cada 15 dias, ao chegar nos fundos do terreno, se deparou com uma pessoa morta. De acordo com a Polícia Civil, o corpo dessa mulher já está aqui há cerca de 8 dias. Pelo avançado estado de decomposição, não foi possível fazer a identificação, nem saber também se foi uma morte natural, até causada pelo uso de drogas, ou se ela foi assassinada. Mas se for a segunda hipótese, de acordo com a Polícia Civil, o corpo foi trazido para cá. A gente não descarta essa hipótese, né, de que o corpo tenha sido desovado nesse canto. Por isso que é importante, se alguém ver alguma movimentação estranha aqui na região, pessoas entrando de carro, que denunciem isso pra gente. Claro que a perícia vai dizer depois pra gente se houve disparos de arma de fogo ou não, mas a gente trabalha sempre com a hipótese de que tenha sido um crime violento, então a gente pede ajuda da população. Tem o telefone de denúncias pra gente ajudar aí, ajudar a DHPP? 197-190 para você fazer a sua denúncia e também tem o serviço de 0800 para você ajudar a polícia nesse momento, a delegada Seconello, 643-1121. Vamos ajudar você que está acompanhando o Balanço Geral, tem informação, não vai aparecer, a sua identidade não será revelada, mas a sua informação é preciosa. 0800-643-1121. E um motorista, hein, gente?